<clears> hmm. <throat> Olá, muito boa tarde a quem nos está a ouvir. O meu nome é Ana Casinha Chacavém, eu sou partner uh, e founder da Leadership and Communication Academy. Nós dedicamos uh, a nossa intervenção na área da formação e, e coaching, como grande visão de reduzir o espaço entre as pessoas, o espaço que nos separa uns dos outros e removendo barreiras, diminuindo o espaço, conseguimos. Obter melhores relacionamentos pessoais e profissionais. Então, todas as semanas fazemos esta rúbrica, que é uma parceria entre a Leadership Communication Academy e as Mulheres à Obra, o grupo MAU, no Facebook, e hoje vamos estar a transmitir aqui no meu YouTube pessoal, no Facebook da Leadership and Communication Academy e também no Facebook das Mulheres à Obra, e ficará também. No YouTube das Mulheres à Obra. Então hoje trago aqui, trago uma temática que, que muito gosto, uh, e este é um dos trabalhos que realmente nós gostamos de fazer. Não só damos formação uh, nas empresas acerca de comunicação, e a comunicação ao é um mundo muito vasto, ela inclui a parte da descodificação da face, da linguagem corporal, mas também a codificação. O modo como eu comunico, como eu uh, chego aos outros. E também gostamos muito, e é uma, uma área que nós adoramos trabalhar, que é fazer o storytelling dos eventos e o delivery dessas comunicações. E nesse sentido, trabalhamos com líderes, com equipas que fazem a apresentação de projetos, seja pits às equipas, seja a apresentação de algo, de um produto à sua equipa, quer seja a comunicação social, aos stakeholders, etc. Então hoje vamos aqui falar de algo que para mim é bastante relevante, que é alguma linguagem que nos aproxima ou que nos pode criar espaço entre nós e quem nos ouve. E vou dar aqui também alguns exemplos pessoais do que é que a mim me afasta ou do que é que a mim me ajuda a aproximar. Relembrando sempre de que quem comunica, comunica não só o seu conteúdo, mas leva atrás também a marca da sua empresa, o seu, o seu próprio negócio. Então, essa linguagem, seja ela verbal, não verbal ou até técnica, nós estamos a falar aqui uh, num quadradinho. Hoje em dia a nossa comunicação já, já toda ela mudou, nós nunca mais vamos ter o, o que tínhamos no passado. Nós temos uma versão, uma inovação, um upgrade. Do que é agora a comunicação? E a nossa comunicação agora passa muito também uh, por ser uma comunicação muito no campo virtual, no campo online. Então há alguns truques que nos podem aproximar ou que nos podem, inclusive, afastar. Não só a nossa imagem, como é óbvio, uh, ela pode efetivamente nos aproximar ou nos afastar do outro, a parte técnica da luz, etc. Mas também. Temos de ter, uh, somos convidados a ter esta reflexão que uh, nós podemos inspirar os outros à nossa volta ou podemos realmente um, afastá-los. Vamos aqui passar, vai ser muito breve, algumas ferramentas, alguns truques que eu uso ou que procuro usar e que me, uh, que me faz diminuir esse espaço entre mim e os outros. Que podem permitir não partir este telo, não desligar da comunicação. Então, em termos de técnica, sem dúvida, e sempre a frisar, e faço questão de frisar isto em todas as comunicações que fazemos no campo virtual, lembrando a luz. A luz é fundamental e também, e para mim mesmo muito importante, olhar no olho, lembrar que a pessoa do outro lado do ecrã, ela está à altura dos nossos olhos e, por norma, nós falamos olho no olho, nada de ver o teto, nada de olhar para cima ou de estar a olhar de cima para baixo. Isto é fundamental para uma diminuição de espaço e criar uma maior proximidade para quem está do outro lado nos ouvir melhor. Então sou aqui dois pontos. Quem quiser pode me enviar uma mensagem privada no Instagram e pedir-me este nosso roadmap de etiqueta online, por assim dizer. Nós chamamos a etiqueta online. Então, quem, quem costuma, quem já me ouve, sabe que eu não sou uma grande adepta dos fundos virtuais. Trabalhar com fundos virtuais, o que acontece é que quem opta por trabalhar com fundos virtuais, e vou abrir uma exceção para alguns fundos virtuais que já têm muita qualidade, mas na sua maioria, os fundos virtuais, eles desfocam, portanto, se eu tiver com fundo virtual, eu não posso estar aqui a ilustrar a minha comunicação com as mãos, porque elas criam pixels, não é? Não posso mostrar um apontamento, porque ele desaparece se eu tiver, se eu tiver um fundo virtual. Porém, se esta é imagem do meu escritório, como está aqui nesta imagem, então é melhor eu usar um fundo virtual. Se eu tenho uma janela atrás, Uh, de mim, que me faz uma sombra escura mais, e não tenho como mudar a posição do escritório, então mais vale usar um fundo virtual, de preferência até um branco brilhante, uh, fica melhor. Evitar também os fundos virtuais que tenham muito ruído, muitas imagens, muita poluição. Se eu tenho. Se eu não consigo ter um fundo sóbrio, eu aqui tenho os meus livros, não é? e até faz o priming ali com os livros. Mas se eu tenho uma cortina, se eu tenho brinquedos, se eu tenho um roupeiro espelhado, então vamos optar por propor um fundo virtual. Portanto, se eu não tiver opção. A melhor opção é um fundo virtual. Também na nossa comunicação, a velocidade, e não entrando aqui muito no registro da voz, que ela é fundamental, mas entrando aqui no, no, no ritmo da voz e na velocidade. Nós sabemos que há uma tendência uh, no online de falar mais devagar. O que é que acontece quando eu faço muitas pausas? Eu posso criar a percepção do outro lado que eu julgo que as pessoas demoram um pouquinho a compreender. Então vamos estar. Isto é uma tendência que acontece quando se passa do presencial para o online. Há uma tendência de falar com mais Pausas, o que fica assim estranho e pode não criar a melhor percepção sobre nós. Por outro lado, quando eu acelero, acelero, acelero e quero falar rápido, eu posso criar a percepção do outro lado, que não estou a respeitar o ritmo, que não estou preocupada com o outro, que não tenho empatia com o outro e quero despejar informação. Então vamos ajustar o ritmo, vamos criar. Pausas quando elas são necessárias, vamos falar mais rápido quando é necessário, vamos levantar o tom de voz quando ele é necessário ou baixar. Criar aqui uh, alguma energia. E... e agora este é um ponto que para mim é hiper relevante. As palavras têm poder e elas têm poder para nós próprias, próprios, e também têm poder para o outro. Vamos dar aqui alguns exemplos e vou partilhar convosco algumas palavras que eu evito usar para mim e para os outros e que não me aproximam do outro quando eu ouço nas comunicações. Uma é temos que fazer isto, deves fazer isto, devemos todos cumprir isto, tem que para ter sucesso tem que. Então isto quando eu ouço é algo que me cria muito espaço da outra pessoa. Porque uma coisa é eu comprar ou pagar uma, uma sessão de consultoria. Então, se eu paguei uma sessão de consultoria, eu uh, estou pronta para ouvir o que é que os consultores que eu contratei me aconselham a fazer. Que eu devo fazer, ou que eu devo pôr em prática, não é? o que eu tenha que pôr em prática. Então, eu peço conselhos e eu recebo que alguém me diga tens que fazer isto, ou uma sessão de mentoria. Mentoria, pressupõe-se do, do princípio que é alguém que sabe mais do assunto que eu procuro saber, e por isso me está a dar a mão e está a ensinar-me o que para ela funcionou, e aconselhar-me e a dar-me essa mentoria de conhecimento. Então aí eu posso aceitar o tens e o deves. Agora, numa comunicação, numa partilha, num workshop, numa palestra, aumenta imenso o espaço entre mim e o outro quando eu recebo tens disto ou oh, deves aquilo e leva-me e, e, e leva a uma presença de... e até de transformar algum julgamento, porque por vezes emerge-me o mas quem é que é este ou esta para me estar a dizer o que é que eu tenho que fazer? Não é? O que é que este sabe de mim para me dizer o que é que eu tenho ou o que que eu devo fazer? E é uma tendência... É uma tendência. Então, eu trago aqui e convido-vos a trazer aqui à consciência que o que nós sabemos funciona no nosso mapa, funciona no nosso mundo, funciona com as ferramentas que nós temos. Pode não funcionar para o outro. Então, quando estamos aqui a dar uma palestra, ou quando eu estou aqui a falar sobre estes, estes temas, eu estou a partilhar o que para mim funciona ou o que para mim me afasta, não funciona. Então, para mim, Uh, eu evito dizer tens que, devemos. Estas palavras eu procuro apagar completamente. Uh, existe presença e tudo na vida é uma questão de hábito. Mas quero dizer-vos que quando desse lado tu me dizes a mim tens que, deves isto, quero que saibas que isso afasta-me de ti e afasta-me do teu projeto. Cria-me espaço e eu acredito. Uh, que não queiras criar esse espaço, acredito que queres criar essa aproximação. Então as palavras elas têm poder para criar essa aproximação entre o outro e mim. E Lembrem-se de uma coisa: as pessoas compram quando nos ouvem, não compram o nosso produto. Elas compram a, a nossa atitude, elas compram a nossa partilha e só depois elas compram o nosso conteúdo. Estás tudo já que nos dizem e que terei prazer em partilhar se me pedirem, se me enviarem alguma mensagem a pedi-lo. Então, primeiro, é, é, será que esta pessoa tem uma agenda escondida? Será que esta pessoa quer alguma coisa de mim? Quer-me vender alguma coisa? Então, aqui este, esta gestão das primeiras impressões ela surge logo, portanto, se o interlocutor, quem fala, vem com tens ou com deves, já foste. Não é? Já me está a dar recado, já me quer vender alguma coisa, não é? Então. Eu convido-me eu, eu convido a mim sempre a evitar o tens um, e o deves. Mais, mais algumas que para mim também fazem bastante, bastante, bastante diferença. Vamos aqui passar o slide. Está... Ai, desculpem que o slide andou demais. Só um bocadinho. Não queremos também andar tanto à frente outro, mas. O mas emerge, o mas emerge assim rapidamente, não é? E o mas, ele pode ser usado. Ele pode ser usado quando eu quero precisamente apagar o que disse. Se eu quero apagar o que disse, passar uma borracha, eu digo um mas. Se eu quero acrescentar à minha comunicação uh, algo mais, se eu quero expandir, eu acrescento e, ainda assim, no entanto, ainda mais, e o mas eu tiro fora. Então, o um mas, ele no nosso inconsciente, ele apaga. Ou seja, gosto muito de ti, mas pronto, lá vem a agenda escondida. Lá vem a, a teoria do positivo, negativo, positivo, aquela sanduíche. Lá vem a sanduíche, não é? Isto tudo não vale nada. Então, eu gosto muito de ti, mas vamos lá tirar o mas, porque o mas apaga o gosto muito de ti. Então. Eu gosto muito do ti, de ti, ainda assim gostava de partilhar contigo. Vejam, isto é treino, não é? como são coisas que estão muito dentro de nós, treinamos, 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 treinamos. E como todo o ciclo uh, da competência começa por eu nem sei que digo isto, eu acredito que hoje estou a trazer isto à nossa consciência, à consciência de quem nos ouve, de quem me está a ouvir. E agora quando for dizer um mas, vai pensar, oh, e acabei de dizer um mas, estou na fase do incompetente consciente, e daqui a uns tempos iam a dizer o mas, mas não vou dizer o mas, vou dizer ainda assim, acrescentando e já disse, yes, consegui, já estou no estádio de competente consciente, e depois Começa a sair de uma forma inconsciente, com uma bonita articulação entre as frases, entre o conteúdo, entre o propósito que efetivamente eu quero dizer. Então aí nós estamos no, no estádio da competência inconsciente. Convido-nos a tirar o mas, efetivamente, da nossa, da nossa comunicação e acrescentar o ainda assim, o porém e agora aqui algum, também aqui algumas aqui alguns pontos que eu aproveito para partilhar o que a mim hum, e acredito que a mim me transparece uma percepção de poder pessoal ou de falta de recursos então, uma pessoa que eu considero que tem uma forte autoestima, uma confiança, que é forte no conteúdo e na forma, ou seja, que representa para mim uma autoridade no conteúdo e na forma e no entusiasmo e que compra aquilo que vende e que compra aquilo que diz e que tem, como dizia ontem, ouvi ontem o senhor Comendador Rui Nabeiro dizer que achei delicioso, que tem o comércio dentro de si, uma postura, um poder pessoal forte, usa eu quero, eu vou, eu sei, um, isto em detrimento de muita gente acha que eu acho, eu gostaria, eu queria. não é? Tu querias ou queres? Tu achavas ou queres? Tu achavas, tu gostavas ou vais? Não é? é diferente eu dizer eu vou fazer, eu quero fazer, do que eu vou tentar, eu gostaria. É? é tudo muitoinho, depois começa a acrescentar o inho, é o cachorrinho e o papelinho, e isto transmite do outro lado uma, uma falta de poder pessoal. Podemos não ser, pode não ser essa a percepção que eu quero criar do outro lado. Então, atenção às palavras que nós usamos. Eu vou fazer isto, eu decidi fazer isto, eu sei que para mim isto funciona melhor, eu vou, eu tomei a decisão. E, e assim evitamos dizer ou escondermos no meio do outro. Encontro muitas pessoas que falam em público uh, e que eu ouço. A refugiarem-se no todo para não assumirem a responsabilidade e o potencial julgamento do outro lado, o que é que vão pensar em relação ao que eu estou a dizer. Então existe uma tendência, uh, e que me afasta quando eu ouço dizer isto, que é algo que eu posso ter tomado uma decisão que possa não ser do agrado de todos, uh, tendemos a esconderem uh, muita gente acha uh, isto. E eu quando ouço penso assim, pá, muita gente, toda a gente é muita gente. E quando dizem, toda a gente diz que não. Epá, toda a gente é muita gente. Uh, ou toda a gente quanta, ok? E depois eu às vezes, e quando eu estou em coaching, então ainda desafio, porque peço sempre a autorização para desafiar respeitosamente, toda a gente acha isso ou tu achas isso? Toda a gente acha isso e tu o que é que achas? Não é? Porque na realidade o que eu sinto, o que me chega é que esta pessoa acha aquilo, não quer assumir que é isso que pensa e quer se refugiar no todo, quer fugir e ficar escondidinha no todo. Não, um líder assume o que pensa, um líder assume o que pensa e diz, agora, a forma como diz. Pode ser trabalhada, mas um líder assume o que pensa as escolhas que faz. Então eu convido a deixarmos de refugiar nas pessoas, as pessoas acham, as pessoas gostam, não, eu gosto, eu quero. Pá, o que os outros querem? Eu brinco muito quando me dizem assim. Ah, nós, nós achamos, eu pergunto: nós ou tu? Ah, nós achamos e assim, mas olha, eu não te dei eu não te dei uma procuração para falares de mim portanto, se queres falar de ti fala de ti, eu, tu achas isso agora não me venhas é pôr no teu achismo não é? Não me venhas a pôr dentro do teu mapa porque eu não te disse o que é que achas do assunto se quiseres perguntas-me o que eu acho do assunto mas na comunicação não venhas para dizer nós achamos, calma se eu te passei procuração se fizermos, se fizermos uma sessão de team building antes se tu me perguntares o que eu acho perguntar o que é que a equipa acha e depois fores falar em nosso nome é uma coisa Agora estamos numa conversa e Ah, nós achamos que, calma, que eu não acho nada disso, não é? Ah, as pessoas acham, eu não sei quem são as tuas pessoas, mas eu não acho isso. Então, esta, isto estou a partilhar convosco o que me afasta quando eu ouço alguém falar de um assunto e que, e que decide ter autoridade para falar em meu nome quando eu não lhe dei essa autoridade. Então, isso afasta-me. Okay? E isso acontece porque se, quando se fala, refugiam-se nas pessoas no seu todo para se desresponsabilizar. Então, somos líderes, somos empresários, vamos assumir o que nós pensamos, vamos assumir o que nós gostamos, vamos assumir as nossas decisões e dizer: eu gosto de comer pão ao pequeno-almoço, eu gosto de comer um batido ao pequeno-almoço. E não, as pessoas gostam de comer pão. Não eu, que interessa é eu que eu estou a partilhar e não os outros. Os outros não estão aqui na sessão. Então, fica aqui um desafio para quando fazemos uma live, quando fazemos uma comunicação, ter estas pequeninas, o poder das palavras. Pensarmos um pouquinho mais, fica o desafio para esta semana, no poder das palavras para criar essa aproximação ao outro. Claro que depois, na nossa comunicação, e aqui também reforçando, olha, aqui está o exemplo, não é? Um líder assume. Eu, gosto, eu não gosto disto, eu não gosto daquilo, em vez de dizer, ah, as pessoas não gostam, está aqui isto. Uh, era o que eu queria dizer e reconheço. E eu reconheço a liderança quando eu vejo um, um, um líder a falar no que gosta e no que decida ou no que não gosta. Claro que, se eu estou a falar para a minha equipa, uh, se eu estou a falar num projeto que é conjunto, eu saio de cena e aí permito-me ficar no nós. Mas normalmente eu vejo este as pessoas, toda a gente, nós, quando queremos fugir de alguma coisa que possa gerar um julgamento no outro. Claro que há muito mais coisas na comunicação que podem afastar-nos ou diminuir então o espaço. Fica para a próxima sessão. Na próxima eu vou falar um pouco da linguagem colorida e da linguagem minimalista. Se estás aqui conosco e se estiveste aqui este tempinho, obrigada. Vou ver se tenho aqui alguns comentários ou algumas perguntas que queiram fazer. Obrigada, Liliana. Continuação de um bom trabalho. Uma boa semana a todos. E para na próxima semana, quinta-feira, às 12, voltaremos com um pouquinho de mais dicas para estarmos sempre a crescer, sempre a melhorar, sessão para sessão. Um grande abraço.